Então, rapaziada, vamos lá começar o bike check. Eu trouxe o take dela aí. Eu fiz um rolo, né, na Calf. Ainda vou explicar como que eu comprei as bikes, como que eu consegui e tal. Mas enfim, não é assunto desse vídeo, é assunto para um próximo vídeo aí. Começando aqui pela frente, a suspensão é uma RST Storm de 180 mm. Retorno dela é hidráulico, tá funcionando certinho. Eixo de 20, né, como vocês podem ver aqui. Discusão Shimano Icetech, 203 mm. Aro é o V-Max, radiação de inox. Cubo dianteiro aí é um Quanta. Quanta. Eixo de 20 também, né? Pneu é um Xiong 2.35, Xiong Gladiator. Adaptador de freio aí é um Shimano também, de 203 mm, né? Obviamente, até porque o disco também é 203 mm. A pinça de freio é uma Shimano M447, tanto dianteira quanto traseira, mas eu já chego lá. A manopla aí é uma Eleven de trava, né? Se a câmera do celular ajudasse, focasse, tá bom. Freio dianteiro aí também, um M447. Traseiro também, como eu já falei, manoplinha Eleven aqui também. O guidão é um Race Face Atlas de 790 mm, ou 800, acho que 800. Ele tá pintado, porque ele era cinza. Aí, tipo, eu achava que não ficava nada a ver com a bike. Mesinha é uma Gils. Caixa de direção é uma Gils, se eu não me engano é rolamentada. A tampinha aqui é Neco. Eu vou trocar essa tampinha, porque essa tampinha é muito feia. O tão esperado quadro aí é um Just for Freaks 2016. O quadrozinho tá bem inteirinho, bem top. Pé de vela, é um pé de vela antigo, mano. Pé de vela antigo, mas é muito show. Olha o grosso desse pé de vela, muito louco, mano. Bem resistente. É um Race Face Ride DH, mano. Muito louco esse pé de vela. Bem difícil de ver aí. O pedalzinho é um capa, rolamentado, agarra bem, só que tem pedais melhores pelo preço que ele é em média R$130 e ele já deu uma folguinha aqui, ó, mas... Vindo aqui pro outro lado, segura a bike aí pra mim, Caião! Caião, tá vendo que vai começar essa... Qual é, cara? Aê, Caião! Mudando aqui de lado, pé de vela é o mesmo, né, a coroazinha na Ride de 34 dentes. Essa coroa é aquela que não precisa do uso do guia, mas de qualquer jeito eu não uso guia porque eu uso relação single speed, né? É 3411 com cubinho da Mose. Da Mose? Cubinho da Mose. Cubinho da Mob. Cubinho muito top, mano. Olha o barulho dele. Recomendo esse cubo, mano. Muito louco. É. Corrente aí normalzinha de BMX, daquelas bem baratinhas, de R$20. Pedal aqui é o mesmo, desse lado não tá com folga, desse lado tá certinho. Braçadeira aí é uma Gils. Canote é um Gils também. Banco é um Rupsarak 02. A pinça traseira também é uma M447. O disco traseiro é um Icetech, Shimano Icetech também. Só que o traseiro é de 180 mm, beleza? O aro também é um V-Max, dos novos. Com radiação de inox. O pneu também é um Xiong 2.35. Tá no final da sua vida. E eu acho que é basicamente isso, rapaziada. A bikezinha aí. Tá filhazinha. Esse cubozinho aqui é um cubo que eu curto, mas de vez em quando cansa bastante por ser single, né? E a relação é meio pesadinha. Mas só o fato de você não ter trabalho com marcha, não ter que ficar regulando o câmbio e tal. E ela não faz barulho nenhum. Ai, caraca, me machuquei. Fala aí, rapaziada, então tá aí o... É, valeu, é, show. Para de rir, tá vendo, né? Como que você faz quando vai gravar o vídeo na pista, o que que acontece? É isso aí.
Tu vai derrubar meu capacete? Vou te mandar. E aí, rapaziada? Fala aí. Sai daí. Esse moleque não deixou gravar o vídeo. Calma aí, que essa aqui vai ser a thumb. Fica aí. Rapaziada, então vamos lá fazer o bike check. Eu vou falar as pernas, né? Caraca, mano, deve estar vendendo pra caraca. Sim, sim. Fala então. Selinho, Rupinaja, Canote, Gils. Essa porrinha azul que eu não sei o que é. Gils, Guidão, Hanskai, Freio, Shimano, M447, aí, Manopla, Eleven, Suspensão, Storm, Quadro Gils, Quadro Fix, Quatro flex, quatro reais. Sabe que porra aqui é? Essa porra aqui, tá aí. Capa. Capa. Ó, oh, calma aí. Pedal, é um pedalzinho capa.